Salve, salve, rapaziada, Geração Gamer na parada, começando mais um vídeo pro canal e vocês já me pedem isso há muitos anos. E hoje eu decidi sim, a gente vai pegar o Bomba Patch mais atualizado do momento e vamos iniciar uma Master League jogando e criando o nosso próprio time hoje nesse canal. E se vocês quiserem a continuação dessa série, só depende da galera, já bora bater 2 mil likes nesse primeiro vídeo em 24 horas. Se bater 1.500, eu vou entender que vocês querem sim a continuação. Então se curte, já compartilha com um amigo, com aquele parceiro que é fã de Bomba Patch e bora iniciar essa série criando o nosso time. Já estamos aqui no menu de escolha e é claro que a gente vai criar o nosso time. Lembrando que esse é o Bomba Patch 2024 e ele tem Libertadores, tem Champions, tem Mundial de Clubes e não mistura times de Europa com times sul-americanos na Libertadores pra ficar aquele negócio chato, né? Ele é literalmente certinho. Já temos várias opções aqui de escudos, um mais louco que o outro, alguns, pra ser sincero, bem feios, outros até interessantes. E de todos esses, olha só o que eu vou escolher. Será esse escudo aqui, ó, que tem um moleque na capa, vamos dizer que é o Mr. Neomar que tá no escudo. E o nome do nosso time vai ser GG1 Futebol Clube. Agora se liga, molecada, a criação do nosso uniforme. Aí uniforme pra goleiro, pra jogador de linha e tudo mais. Começando pelo uniforme do time da casa. Vamos jogar com um vermelhão bem forte. Nosso foco aí vai ser nas cores preto e vermelho de vários rubro-negros aí do Brasil, mas vamos deixar diferente de todos no geral. Temos várias combinações diferentes, ó, e eu acho que essa aí vai ficar mais maneira. Mas só mostrando pra vocês as outras que são bem interessantes, ou de repente a gente deixa essa. Aqui é o tipo da gola na camisa, podemos deixar essa antiga, mas eu vou deixar desse jeito. Daqui a pouco a gente já dá mais uma geral nessa camisa, mas vamos escolher agora o calção, cara. Vou tentar usar um preto ou de repente um branco. Acho que o preto vai combinar mais, ó, se liga. Cara, tem algumas combinações maneiras, ó. Essa aqui eu achei interessante. Tem aqui, mas é claro que a gente também vai escolher as cores. Olha só esse design, véi. Aí, molecada, ó, deixei uma cor preta no meio, vermelho do lado e um outro branco do lado. Vamos dar uma ligada agora no meião do nosso time. E aqui embaixo a gente deixa vermelho. Se liga como tá ficando, rapaziada. Até a cor da braçadeira dá pra mudar. Eu vou deixar uma cor amarela, né, justamente pra dar pra ver de longe no nosso atleta. Aí, mano, ó, tá ficando irado. Eu acho que tá, pelo menos. Só que eu vou acabar mudando pra esse estilo sem nenhuma listra, mas agora sim, véi, esse é o nosso uniforme principal e já deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Segundo uniforme, vou deixar ele nas cores brancas. E agora o segundo, para uniforme de goleiro a gente não pode criar muita coisa, tem que ser bem basicão mesmo, só vamos deixar ele todo preto aí, o principal, e o secundário todo verdão, mas verde sem, mano, sem dó nem piedade. Aí, maneiro que dá pra colocar aqui o nome do nosso time, ó, e o tamanho também que a gente quer que apareça a letra. E aqui o nome a gente também pode escolher a fonte da letra pra ficar bem insana. Acho que essa aqui, ó, essa aqui vai ficar mais maneira. Tem até o distanciamento, deixar ela deitadinha assim, ó, só mais ou menos deitada. E agora a fonte da numeração também, ó, cara, é muito maneiro, velho. Que isso, é muito completo. Mas vou deixar essa aí da tela. Prontinho então, o uniforme da casa na tela, o segundo uniforme, esse aqui é o de goleiro principal. O de goleiro secundário, aí o logo no peito. Agora dá uma conferida, dá pra editar também a bandeira que os torcedores vão segurar durante os jogos. Vou escolher esse estilo aqui de bandeira na vertical com a cor preta de um lado, vermelha do outro. Agora pensando bem, velho, não ficou muito maneiro aquele logo, né? A gente tem várias outras opções aqui. E é o seguinte, acabei mudando o nosso logo pra esse aí que parece um tigre. Temos 54 opções de estádios pra gente escolher pro nosso time. Tem estádio aí pra tudo quanto é time da Série A, Série B, Europeu e tudo mais. Eu vou acabar escolhendo esse aqui, ó.
que é de um time que ninguém conhece. Aí olha que maneiro também, até o padrão da nossa torcida dá para escolher, ó. Se são torcedores asiáticos, africanos, italianos, franceses, holandeses, é óbvio que eu vou escolher sul-americano, que tem aquela atmosfera, né? Os caras são mais barulhentos. Dá até para criar uma liga diferente para a gente iniciar a nossa história. Só que eu não vou para Europa nem criar uma liga, eu vou começar no Brasileirão. Sei que muita gente vai pedir para começar na Série B, mas a gente vai começar na Série A, já para pegar direto os times mais fortes. E é claro que os nossos jogadores, velho, são jogadores criados aí pelo game, a gente vai ter que começar bem. Porém, temos um bom goleiro que já tá numa evolução maneira, tem alguns jogadores também de overall até que bem aceitável, né? Bomba Pet normalmente todo mundo é mais apelão. Lado negativo que o nosso time tem apenas 5 mil pontos, isso é ridiculamente pouco pro Bomba Pet. A gente já tá praticamente no vermelho, de início não dá nem para pensar em contratar alguém. E olha só como tá o nosso time, escalação com dois atacantes, velho. Mas cara, vamos fazer diferente, né? Mudar a nossa formação para três atacantes. E no sistema com apenas um meio-campista ali armador e dois volantes. Entrei aqui no nosso CT de treinamento só para ver como tá o uniforme do time para treino, ó. Se liga, velho. E já estamos aqui no Nilton Santos para estreia na Série A do Campeonato Brasileiro. Lembrando que esse patch, além de ter a Libertadores 100% certinha, o Mundial de Clubes, tem também a Copa do Brasil. Isso é muito maneiro. Por isso eu já até escolhi a Série A, né? Porque vai que a gente fica entre os quatro melhores nessa e estaremos na Libertadores do ano que vem. E olha aí o nosso segundo, o nosso primeiro uniforme, velho. Achei interessante, achei maneiro. Aquele esquema, hein? 1.500 likes em 24 horas para mim saber se vocês querem realmente a sequência dessa série. Então compartilha com todo mundo que é fã aí de Bomba Patch. Achei maneiro também a opção da gente conseguir colocar o nome do nosso time à frente. GG1 Futebol Clube. E detalhe que apesar do uniforme ser o principal, o do goleiro para essa partida é o secundário. Porque o jogo entende que o preto, que era o principal, ficaria muito parecido com os jogadores do Botafogo. Olha o árbitro, até o juiz tem face nesse Bomba Patch. Botafogo tava ali, a gente consegue recuperar e vem o Negão. Já apareceu o Ricardo. Ricardo é o criador do Bomba Patch, ele é malandro. Botou ele ali no ataque com a camisa 10 ainda. Opa! Penalidade máxima! Não adianta não estar expulso ainda, cara. Cartão vermelho pro Gatito Fernandes. Ele tá saindo ali, o Botafogo vai ter que botar um outro goleiro no time e sacrificar um zagueiro. Aí já colocaram a substituição ali, né? Vamos ver quem é o melhor batedor do nosso time. Vou bater com o Ricardo que sofreu porque ele também tem a estrelinha ali em precisão de pênaltis. Prepara com a direita, vem pra bola, atira do goleiro. É gol do GG1 Futebol Clube. Tá de sacanagem, moleque. Abrimos o placar e vamos ficar ligado, a gente tem que acumular uma boa grana, porque nesse Bomba Patch você pode quebrar o time e levar ele à falência e acabar a série. A gente precisa juntar um dinheiro para buscar reforços. A situação vai ficar maneira agora porque vai ter que ir pro tudo ou nada o Botafogo e eles estão com um a menos. Olhando aqui no jogo, velho, o nosso uniforme ficou bonito sim. Aí o Ricardo dominando, perdeu bola pro Jefferson. Carrega, moleque. Marcação apertando. Tem opção ali na frente. Dá uma cadenciada nela, volta com Wellington. À frente o Carlinho. Já domina. Vai para dentro da área. Prepara ali o quadrado X para fazer uma caneta. Botafogo tava ligado. A gente tá indo para desbloquear o nível 6 estrelas, que é o mais apelão aqui do Bomba Patch. Só quem jogou, quem é raiz, tá ligado. Olha o Ricardo fintando, chegou para bater pro gol. Botou o goleiro reserva do Botafogo para trabalhar. Olha só, chute forte. Carlinho, camisa 9, que vem para cobrança. Levantou ela pro Negão. Escorou, voltou Ricardo pro Felipe, bate pro gol. O zagueiro tirou. Tá acabando o primeiro tempo. Torcida do Botafogo chama o time, mas não tem condição não. A gente tá vencendo por 1-0. E olha só, até os outros caras têm face, velho. Literalmente, até esse time genérico aqui tem face. Aparentemente, deve ser a galera que compra o patch, esse patch. Aí o editor coloca a face deles. Bola curtinha pro Ricardo. Tenta uma cadenciada nela, enfiada de bola aí pro Negão. Rolou, Renan! Rede! É gol!
gol do GG1 Futebol Clube, 2-0 no placar. Ricardo de pênalti, Renan agora empurrando para a rede. A gente vai trocando passes e a falta de um jogador a menos para o Botafogo está fazendo a diferença. Estamos indo desbloqueando o nível 6 estrelas. Ricardo, viu a passagem do Negão, vamos que vamos. Vai para dentro deles, prepara, finta, jogadaça, vai meter o golaço, rolou pro Carlinho. O Carlinho desafinou. A canhota ali é ceguinha, hein? Bateu mal demais. Eu tinha lançado, né? O nosso ponta direita ali, o Carlinho tava passando sozinho. Não tinha mais ninguém, cara. E ó, tem mais uma jogada, hein? Quem sabe o terceiro gol. Adianta ela no R2, bota lá na frente. Vai pra dentro, fintou bonito, rolou pra trás pro Renan. Solta a pedrada dali, é caixa! É gol! 2-GG1 Futebol Clube, o segundo do Renan. E dessa vez a assistência aí do Ricardo, cara. Deu passe, fez um elástico ali, a gente chamou a marcação e veio chumbo grosso pra dentro da rede. Dá uma ligada nessa sapatada. Pode ter mais um ataque, ó. Brigamos no meio, mas não teve tempo. Fim de jogo. 3-0 para cima do Botafogo, 2 do Renan, 1 do Ricardo. O time sai vitorioso e agora eu quero ver como será a nossa torcida na nossa estreia jogando em casa. Tô falando que a gente precisa de grana, ó, dinheiro insuficiente, sempre tem os avisos. A gente tá com uma despesa altíssima de 14, quase 15k e temos aí 5.700 nos nossos fundos. Com essa vitória a gente já ganhou 790, mas mesmo assim, né, vamos tentar botar alguns jogadores do nosso time aí na lista. Tem jogadores de certa forma até valiosos, ó, o Negão, cara, que isso, velocidade 95. Aí ele tá meio apelão, né, tá fora da realidade. Vamos vender esses caras, o objetivo é contratar jogadores reais. Colocar também o Ricardo, cara, esses caras aí da frente, titulares e tudo mais, goleiro reserva, a gente vai tentar reformular, como eu disse, botar todo mundo ali, jogador real. E ao mesmo tempo que a gente negocia, a gente diminui as despesas, né? Que esses caras aqui estão com salário alto pra cacete. Já temos oferta pelo goleiro reserva, o Keco. No caso, a oferta por ele é de empréstimo, né? E eu posso até aceitar, mas aí a gente ganha 2.000 pontos, é, um salário e tal. Eu vou acabar aceitando o empréstimo mesmo. Aí, precisamos vender realmente, ó, porque não sei se é um bug ou se tá proibido, ó. Não estamos conseguindo colocar jogadores, dá erro. Se eu tentar botar um cara reserva aí no time titular, não funciona. Estádio Veitor, que era o nome do estádio que a gente escolheu. E eu achei que era modesto, mas não é nada. É uma arena gigantesca. E o gráfico também tá maneiro, né? Sinceramente. Aí, ó, o nosso uniforme principal de goleiro hoje. Vamos lá, então, encarar o Cruzeiro. O nosso gramado tá lindão, tá maneiro. O nosso time não é bobo nem nada. Aqui o Ricardo já tenta disparar, acelera no R2. Vai pra linha de fundo, chega aí no cruzamento. Mete essa na área, muito forte. Aí o Cabuloso saiu na cara do gol. O maluco não quis chutar, velho. O que que passou na cabeça do Dourado? Ele deu o corte oposto, ao invés de puxar pra dentro. Vem bola, Renan. Aí com o Carlinho. Aparece comigo, Negão pediu, recebeu, botou na frente. Vem a chapuletada. Não, pegamos mal pra caraca. Bora. Aí, moleque. Aparece comigo, é pra encarar, é pra ir no X1. Ameaçou pra lá, puxou pra cá, bateu pro goleiro pegar. Aos poucos a gente vai conseguindo buscar o gol ali. E eu tô doidinho pra chegar no nível 6 estrelas. Gráfico aí da torcida dos jogadores do Cruzeiro, aliás, agora os nossos jogadores. Olha só, mano, tá maneiro o gráfico, né? Estamos jogando em 8 vezes a qualidade normal do PlayStation 2. Aí o Cruzeiro recebe o lançamento, ele vem carregando, é o Gilberto, bateu sem ângulo e no rebote mandou pra fora. Mais uma grande chance deles, ó. Estão descendo só com um jogador, tinham 5 do nosso time. Carlinho dominando, tem opção ali do Emerson. Vai pra dentro deles, capricha, garoto. Trouxe ela, tem mais um marcando, limpou todo mundo, rolou pra trás. Olha o gol contra do Cruzeiro. Eu não acredito que esse maluco fez isso. Bola era pra gente fazer, ele dominou. Foi tocar pro outro zagueiro, ó. Tentou, né? Aí já tinha passado da bola. Bizarro. Mas o Cruzeiro insiste, bola na área, dominou, preparou, bateu em cima do Balu. Ainda o time celeste, vamos lá no carrinho pra bloquear, tira essa bola. Ah, ele virou pra trás.
Ele virou para trás e o juizão vai dar pênalti. Cartão amarelo pro Balu e penalidade máxima pro Cruzeiro. Mas sei lá se aceitou, se acertou, hein, moleque. Vamos lá, Ronin. Ronin no gol. Gilberto na batida. Tirou o nosso goleiro. Bola de um lado, goleiro do outro. Tá tudo igual. Wellington, Carlinho. Carlinho pro Negão. Solta a bicuda. Voltou. Ricardo domina e perde na sequência. Cruzeiro tentando a virada ali, tá no ataque, o jogo tá acabando, a gente também quer recuperar essa bola pra ter mais uma chance. Renan brigando, melhor pro Cruzeiro, hein? Cara, a gente não pega, agora pegou, pegou, mas já perdeu de volta. Time Celeste tá martelando, mas quem pega pro contra-ataque agora vem com tudo, é o GG1. Aí o Negão preparou, tocou pro Carlinho, vai bater, ficou difícil, voltou no Wellington, capricha dali, mandou pro gol, bola vai sobrando, o goleiro saiu de soco, ainda tá viva na grande área, saiu dela e acabou o jogo. Ganhamos mais 430 pontos, já passamos dos 6 mil e vamos ver as negociações. Ó, deu sucesso aí o empréstimo do goleiro Keco. Próximo episódio a gente tem o Corinthians na Neoquímica Arena e olha como tá a tabela. Ah, só um detalhe, né? Ingressos antecipados vendidos já tá muito maneiro. Então dá pra ver que o Corinthians tem a torcida realmente apoiando. A gente quer chegar numa dessa pra sempre vender todos os ingressos e ganhar uma boa grana. Tabela, o Vasco é o líder 100%. A gente tá em segunda aí com 4 gols, 3 de saldo, 4 pontos, 3 de saldo e tá, mano, bem disputado. É só o início do campeonato. Próximo episódio, se vocês quiserem e apoiarem, a gente tá de volta. Tamo junto e até lá!